Pagar o conserto do seu carro que você bateu de uma cabeça voadora será 400, mas terá um desconto 90% numa promoção e sua vai pagar uns 399 quase 400 que dá igual 60 vezes P 240 mais uma pessoa muito esquisita chamada reptiliana e seu amigo Marte farão um desconto que só dará 204 mas não funcionou o desconto. Só que agora conseguiram fazer para dar descontos 204. Mateus. Os meses dos morses brother a presa foriga sucaralga e os morses do onas sufuantes amortalpes os meses darada aos circos morses no era fistramo guima o essiana ilhas de perradama chardizig se nenhuma osse vamos e a maneira os meses de psiseva necessual guiadix os meses da pisal pivonier nevonis os meses os uraiga piava o seu é somor pamunus mesropat nevonos morses no aretsams os meses da careçaroda o vaseba camus do eta besovi isso dos três suraiga para pagar o conserto do seu carro que você bateu de uma cabeça voadora será 400, mas terá um desconto 90% numa promoção e sua vai pagar uns 399 quase 400 que dá igual 60 vezes P 240 mais uma pessoa muito esquisita chamada reptiliana e seu amigo Marte farão um desconto que só dará 204 mas não funcionou o desconto. Só que agora conseguiram fazer para dar descontos 204. Conserto do seu carro que você bateu de uma cabeça voadora será 400, mas terá um desconto 90% numa promoção e sua vai pagar uns 399 quase 400 que dá igual 60 vezes P 240 mais uma pessoa muito esquisita chamada reptiliana e seu amigo Marte farão um desconto que só dará 204 mas não funcionou o desconto. Só que agora conseguiram fazer para dar desconto 204. Para pagar o conserto do seu carro que você bateu de uma cabeça voadora será Para pagar o conserto do seu carro que você bateu de uma cabeça voadora será 400, mas terá um desconto 90% numa promoção e sua vai pagar uns 399 quase 400 que dá igual 60 vezes P 240 mais uma pessoa muito esquisita chamada reptiliana e seu amigo Marte farão um desconto que só dará 204 mas não funcionou o desconto. Só que agora conseguiram fazer para dar descontos 204. Para pagar o conserto do seu carro que você bateu de uma cabeça voadora será 400, mas terá um desconto 90% numa promoção e sua vai pagar uns 399 quase 400 que dá igual 60 vezes P 240 mais uma pessoa muito esquisita chamada reptiliana e seu amigo Marte farão um desconto que só dá 204 mas não funcionou o desconto. Vocês estão vendo que eu botei esse barulho de esquisito? Eu tô usando um aplicativo chamado Muda a Voz com Efeitos. Vocês entram se vocês quiserem baixar, entrem na Play Store de vocês e digita Muda a Voz com Efeitos. Ok? E esse vídeo foi bem diferente dos que eu trago pra vocês. Eu mostrei alguns barulhos esquisitos que eu inventei usando os efeitos que esse aplicativo adiciona. Então, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Se você quiser, se inscreva no meu canal. Se quiser. Mas vocês não sabem quanto ajuda. Que meu canal é novo, ainda não tem nenhum inscrito, né? Então até o próximo vídeo e tchau!